gente está aqui para contar a história de um menino que eu conheço desde criança. É uma família que cresceu num abrigo, né? E cada um seguiu o seu rumo dos irmãos. E a gente mantém contato com ele por ele ter a mesma idade do meu filho, né? Ele passou por várias dificuldades. A mãe faleceu quando criança. Foram criados no abrigo e hoje ele batalha para ele conquistar as coisinhas dele, né? Então a gente está aqui para tentar arrecadar mantimento, utensílios de casa e tudo mais para ele seguir a vida dele. Tudo que vocês puderem nos ajudar será de bom aproveito para eles, porque assim como nós gostamos da nossa casa arrumada, eles gostam, né, de ter a casinha, o cantinho deles arrumado. Então a gente está arrecadando de tudo, gente. Desde um pacote de bolacha, a produto de limpeza, utensílios de cozinha, guarda-roupa, né, tudo que vocês verem que não que vocês têm aí e que não vale para vocês ajudar as pessoas, né, e trazer pra gente para que a gente possa levar para eles. Então, como ela já mostrou, a gente conseguiu já aqui algumas coisinhas. Então, vocês podem entrar em contato com a gente através do telefone 981-27-7321, que é o meu, ou da Carol, que é 991-546914. Tem as redes sociais também. O meu é João Neto. Algumas pessoas me conhecem, que eu sou uma figura meio que pública aqui em Brascava. Então pode entrar em contato com a gente. A gente, assim que sair essa matéria, a gente vai se marcar nela para que vocês consigam entrar em contato com a gente poder levar essas coisinhas para eles e ajudar, né? Então eu acredito que é um trabalho de formiguinha. Aos pouquinhos a gente consegue conquistar as coisas para que a gente possa ajudá-los. E desde já agradeço ao jornal, agradeço todo mundo que já nos ajudou e agradeço essas pessoas que vão compartilhar porque não vão conseguir ajudar com as coisas. Então, um compartilhamento já é uma ajuda. Gente, muito obrigado mesmo.